Meu foco está detectando algum tipo de localizador. Um abrigo. Dá para descansar e conferir o equipamento. Pelo visto, estou perto do localizador que meu foco detectou. Essa porta. Eu devo conseguir abrir à força. Sobreviver enquanto as máquinas do faro exterminavam o planeta. Tantas vidas ceifadas pelo ego de um homem. Tem outro sinal de localizador na mesma frequência. A caçadora virou a caça. O foco não tá lendo nada.
As coordenadas que o Silence me deu vão dar nos destroços. Ele instalou o Hades em outro Titã.